Fala pessoal do meu canal, Igor aqui, tudo bem? E aí, como vocês estão? Tudo certo? Quarta-feira agora, 8h40 da manhã. Trabalhar. Hoje eu trabalho até às 18 horas, então tá bem tranquilo hoje. Depois acho que vou tomar uma cervejinha com um amigo meu. Hoje o dia vai ser um pouquinho corrido aqui por conta do trabalho, mas bora lá, porque é quarta-feira. Aí quinta, sexta e sábado eu trabalho das 6 da tarde às 3 da manhã, eu trabalho no restaurante. E é isso aí, bola pra frente, fazer uns dólar, né? Acompanha aí o meu dia aí comigo, que vocês vão gostar pra caramba, valeu? Aqui na Austrália eu trabalho 38 horas por semana. Eu trabalho full time, né? O meu visto deixa eu trabalhar full time. E eu já vi aqui até no meu schedule essa semana aqui. Essa semana eu vou fazer 10 horas extras. Não tem problema nenhum, porque nas horas extras são boas pra caramba, se paga muito bem. E bora lá, bora trabalhar. O dia só tá começando. Eu trabalho lá na George Street. Então o lado bom de trabalhar lá na George Street é que aqui perto de casa aqui tem a estação da Kingsford Junior. Então eu consigo pegar o Light Rail aqui. Do ladinho de casa, um minutinho a pé, eu tô aqui no Light Rail. E é bem rapidinho. Ah, coisa de 20 minutinhos no máximo eu tô no trabalho. Também desço praticamente na frente do trabalho. É bem tranquilo. Vou mostrar pra vocês aqui como que funciona o Light Rail aqui em Sydney. Ah, aqui você não tem passe, aqui também os ônibus não tem motorista, é tudo no cartão. Você bate o cartão no tapão e na hora de sair você bate no tape-off. E você tem que bater o cartão, porque sempre você acha o pessoal que trabalha aqui dos transportes conferindo o seu cartão se você passou ou não. E se você não passa o seu cartão, a multa é bem salgada. Então você tem que prestar bastante atenção na hora que você entra, na hora que você sai, para bater certinho o seu cartão. Vou mostrar pra vocês como funciona. Ah, esse aqui é o tape onde você bate o cartão. Passar o cartãozinho aqui também, porque na hora que sai tem que passar o cartão pra ele colocar o tanto que você andou. Acabei de descer aqui na estação QVB, que é do Queen Victoria Building, construído em 1898. É um shopping aqui no coração do CBD, de 5 andares, e sua arquitetura é uma arquitetura gótica. É, tem bastante construção antiga aqui em Sydney da arquitetura gótica, que é um resumo da arquitetura inglesa também, né? Conforme os ingleses vieram para cá, para a Austrália, eles trouxeram esse tipo de arquitetura. Então, se você vê, ó, você consegue ver bastante prédios com essa arquitetura gótica, que é bem interessante. É uma arquitetura bonita demais. É um rolezinho por aqui, indo para o trabalho. Eu entro daqui a pouco, eu entro às 10, ainda tem tempo. Eu trabalho bem pertinho daqui. Não rolei mostrar para vocês um pouquinho dessa cidade aqui. Chegando aqui no trabalho, vou ali trocar de roupa, vou iniciar meu dia, já 9h20 da manhã, e eu vou até às 6, hoje tá bem tranquilo. Mais tarde a gente se fala então, tá galera? Até mais. Voltei galera, acabei de sair do trabalho, 6 horas da tarde, já tá escuro aqui na Austrália, a gente já tá no horário de verão. Agora eu vou pra casa, tomar um banho e dar uma descansada, vou mostrar pra vocês aqui como que é a noite na Austrália. Acabei de chegar aqui na estação, desci, vou para casa agora tomar um banho, dar uma relaxada. Trabalhei 9 horas hoje, amanhã entro às 6 da tarde, saio 3 da manhã. É corrida aqui na Austrália, é corrida. Eu acho que eu vou vir aqui tomar uma cervejinha daqui a pouco também, né? Pô, sou de ferro não, mereço tomar uma aqui no Churchill's Bar.
pô, quem quer trabalhar aqui na Austrália tem espaço, tem hora para trabalhar, consegue trabalhar 10, 12, 13, 14 horas aí por dia, tranquilo. Construção civil aqui bomba, hospitality também, né, que atendimento ao público também bomba, tem bastante espaço. Agora eu tô chegando em casa e depois a gente conversa, tá bom? Tô aqui de banho tomado, camiseta do Verdão, representando sempre o Alviverde. Vou ali no Church's agora tomar uma cerveja com um amigo meu também, que é brasileiro, Kevin. É duro, cara, tá longe de casa, você não tem muita amizade aqui e tal. Aí quando você cria amizade aqui é massa pra ir tomar uma cerveja, bater um papo, né, cara? Desfrutar de uns momentos legais aí, assistir um joguinho. Vou lá tomar uma cervejinha, mostro pra vocês como que é o bar aqui. Aqui não se pode tomar cerveja na rua, como eu disse. E os pubs, bares daqui são bem legais. Esse que eu vou em especial, eu gosto bastante, que é temático, né? É muito voltado pra jogos, seja de futebol, rugby, basquete, corrida de cavalo, até corrida de carroça tem, é bem interessante. Chegando lá, vou mostrar pra vocês, beleza? Não, pra quem quer saber, olha o tanto de marca de cerveja que tem aqui, ó. Tem até Guinness, Carlsberg. Dá pra beber bem aqui, hein? Olha, cara, lá do bom de morar aqui em Sydney, ó. Fala aí, Kevin. É, você é bom demais. A gente gosta de tomar uma, né? Aproveitar o momento de folga nosso aqui. Tem que aproveitar porque trabalha pra caramba, né, cara? Fala aí. É, essa rotina de Sydney aqui, o bagulho é louco. É trabalho, estudo e muitas vezes você não tem tempo nem pra você mesmo. E acordar 5 horas da manhã pra assistir o Palmeiras. Exatamente. A gente não abandona nunca o nosso time, dependendo onde a gente esteja, né, Kevin? Falei. É, não, a gente tá sempre acompanhando, É, galera, estamos aqui no barzinho, tomando uma. Tá aí o meu amigo Kevin, ó. Quem gosta de fazer apostinha, poker aqui, ó. Tem bastante pra caramba. Quem gosta de futebol também, tem lugar pra assistir. A única coisa foda aqui, que é meio difícil, é que o bar fecha 11 horas da noite no máximo, então todo mundo pra sua casa aqui 11 horas da noite, beleza? É, galera, vou ficando por aqui. Amanhã vou gravar mais um videozinho pra gente, vou ver o que eu vou fazer amanhã. Eu fico por aqui, tá? Cheers!